Meu amigo. Tá bonito. Eu tô há muito tempo sem treinar, mano. Os vídeos que eu postei aí é tudo antigo, rapaziada. Quem entende de moto, mano, vai ouvir esse barulho que tá chato pra caramba. Não, foi sem querer, rapaziada. Peço desculpa aí, se liga. Troquei o escape hoje, mano. E o pangaré esqueceu de apertar o prisioneiro, mano. Tá vazando compressão. Eu apertei com a mão. Tô com medo dos prisioneiros sair. Coloquei o original, mano, porque o de lata arrasta demais, mano. O de lata arrasta demais, tá ligado? Controle que fala, ó a curva. Ah, jogou. Deixa o like aí, rapaziada. Se você estiver gostando do canal aí. Não chega a dar calo já, mano. A cota você tem lá um pouco todo dia, rapaziada. Se você ficar um pouquinho sem treinar, um pouquinho sem treinar, mano, você perde um entrosamento. É que nem futebol, mano. Você tem que treinar pelo menos umas 3 vezes na semana. Você ficar uma semana sem treinar, na hora do jogo você sente a diferença. Uma dica, rapaziada, pra quem tem dificuldade de puxar de segunda, é o seguinte, fica treinando isso aqui, ó. Você tá saindo de primeiro, ó. Ó, presta atenção na embreagem, ó. Cê tá vendo que eu não tô usando a embreagem? Só o tempo do motor, ó. Entendeu? Que eu não tô fazendo com força, senão a moto sobe mesmo. Fica treinando só esse tempo do motor. Eu ficava treinando isso antes de saber dar grau, porque eu achava bonito os moleque vindo e dando quebrão, tá ligado? Ah, pra que eu vou treinar essa bosta? Que é o seguinte, mano. Quando você estiver mandando grau de primeira e você for mandar de segunda, você vai fazer isso de segunda e a moto vai subir. Viu? Ó. Viu, mano? Às vezes você faz um treino e você fala, nossa, que bagulho besta que eu tô fazendo. Mas daqui a pouco esse treino vai salvar pra caramba. Percebi que puxa assim é o Éder, é o Linqueiras, entendeu? Mil grau. Os caras só puxa assim, mano. E com o passar do tempo, esse quebrãozinho, você vai usando, do começo vai usar bastante embreagem, aí você vai começar a usar pouco, usar quase nada, e daqui a pouco esse quebrãozinho você vai estar puxando de segunda no cabo, mano. Entendeu?
Você vai estar puxando o bagulho no cabo, aí você vai falar, meu Deus, mano, eu tô puxando de segunda no cabo. Pra puxar de primeira no cabo é fácil, rapaziada. Ó, você dá uma acelerada, respeita, vai assim, ó. Entendeu? Ó, acelera. Fazer a curva de novo. Se aumenta o RPM, é que essa moto é start, ela não marca conta giro, entendeu? Senão eu ia mostrar pra vocês. Você aumenta o RPM até o 8, mano. Quando o bagulho estiver voltando pro 4, você joga a moto de uma vez. O RPM é o giro do motor, entendeu? Enquanto maior o giro, mais forte a moto tá. Quanto menor o giro, menor a mais fraca a moto tá. Igual aqui, mano. Tá praticamente zero, entendeu? Tá só na força dela. Quanto mais você acelera, mais forte fica. De terceiro, ó. Sem inclinação é complicado, mas dá. Tá porra. Jogou pro lado e a moto escorregou na grama molhada. Acontece. Vocês estão gostando da evolução do grau aí, rapaziada? Ah, o pé do freio escapou. Quanto mais rápido você tiver, mais fácil dar o corte. Entendeu? Olha a curva. Foda da moto original, assim, o escape, que limita muito a moto, mano. Você sente mais isso na retomada, tá ligado? Viu? Nessa retomada aí de grau. Você sente pra caramba. Ainda mais que a minha tá vazando compressão. Oh, meu Deus do céu. Burro pra caramba, mano. Esse grau tá saindo bonito hoje, hein, rapaziada. Corte. Ah! Mão fica pegando fogo. Mas tá ligado. Nossa, esse jaco da Alpine Star que eu tô é muito chave, ó. Não sei se vocês conseguem ver no retrovisor. O bagulho é muito lindo. Esse grau calmo é muito chave, mano. Ai, minha mão, tô me ligando, calma aí. Vamos ver quem é esse pangaré. Ai, rapaziada, pra quem quiser meu WhatsApp aí do canal, o link vai estar na descrição. Só peço pra vocês não ficar me ligando, mano, que atrapalha pra caramba, mano. Ah, merda.
curva de novo. Roda da frente nem gasta, rapaziada. Mais calmo que pai de mina feia. Isso aí foi da hora, né, mano? Ai. Essa parte aqui é bem mais da hora pra dar grau, ó. Só que aqui em cima eu rodo o anel, entendeu? Fica passando os rodoviários direto. Aí se os rodoviários verem que nós estamos aqui, eles descem e dão multa. Por isso que nós ficamos ali na parte do mato. Entendeu, rapa? Nossa, esse vídeo tá raiz, tá da hora, hein, mano? Deixa o like aí pra fortalecer, rapaziada. Aqui é pior, mas pelo menos é escondidinho, entendeu? Ah, mano. Ia acertar um corte bonito. Vamos lá, de novo. Não subiu. Ah, jogando pra direita, mano. Nossa.